Ela nasceu em Ituverava, tem 54 anos, duas filhas e quatro netos. É divorciada. Foi a primeira juíza da nossa região e a primeira juíza titular da comarca de Araçatuba. Antes disso, viveu uma vida despreocupada, de socialite, muito clube. No exercício da profissão de juíza, passou por maus bocados com o PCC, o que a levou a uma severa depressão e consequente aposentadoria antes do esperado. E nós vamos falar bastante sobre isso. Olá, Soraya Mello. Soraya, eu quero que você conte um pouco da sua estrutura familiar. Bem, minha família, classe média alta, né? Uhum. Para os padrões atuais, burguesa, conservadora, oriunda de Minas Gerais. Sim. E meu pai, como gerente de banco, depois acabou se aposentando como diretor de banco da Baixada Santista. Então, é assim, uma família bem unida, bem forte. Quantos irmãos? Éramos quatro filhos, né? Uhum. O meu irmão mais velho, a minha outra irmã faleceu-se há 2 anos, e Suzana e eu. Suzana Vilela, socialite, nossa, e minha colega da área de inglês também, né? Para que as filhas mulheres eram preparadas na sua casa? Para o casamento, sem dúvida. Uma tradição bem libanesa, que os meus avós vieram do Líbano, meus avós maternos. Então, tinha toda essa situação de moça boa, de família boa, não é? Se prepara para casamento. Tipo fazer magistério? Magistério, cursos de piano, conservatório musical. Você fez? Sim, fiz. Você é caçula? Eu sou a caçula. Mimada? A queridinha, a mimada. É a mimada. A Suzana é 4 anos como, mais velha. Como seu pai era gerente de banco, vocês eram meio nômades, né? Vocês se mudavam de quanto em quanto tempo? Muito, a cada 4 anos aproximadamente, porque meu pai também era um desbravador, um profissional competentíssimo, e ia inaugurar novas agências em lugares que não estavam tão bem. Agência de que banco? À época, Banco da Lavoura de Minas Gerais, que depois foi o Banco Real, hoje Banco Real. O que houve de bom e de ruim em ser nômade? Olha, eu tenho a plena convicção de que nós acabamos nos tornando assim mais fáceis de adaptação. Uhum. Uma resignação maior com essas mudanças. Foi bom, então? Sim, tanto que até hoje eu particularmente sou adepta à mudança. Né? Nossa, eu sou que delícia, totalmente porque mutante. A única constante é a mudança, então você está por cima da carne seca. Sou uma mutante. Você disse que você se sentia meio deslocada na adolescência, por quê? Porque meus irmãos, como tinha a idade semelhante, assim, uma pouca diferença de idade, eu era mais nova. Então eu não tinha
essa tríade que era entre eles. Né? Três, mesmo que nós nos mudássemos, sempre estavam os três. Uhum. E eu acabava ficando para trás. E de uma outra forma, eu também tinha uma sensibilidade mais exacerbada, eu gostava muito de música, muito de ler, então isso me deixava fora. Você falou de irmão, você tem um irmão que foi preso político. Isso foi mais inspiração ou terror para você? Foi. Hoje, sim, é uma inspiração. Ah. À época, foi classificado como um terror patriarcal, matriarcal. Ah. Porque ele foi preso pelo DOPS, ele era da turma da Ruth Escobar, de Juca de Oliveira. Olha! Ele foi preso várias vezes, inclusive panfletando em teatros lá em São Paulo, no auge da ditadura. Então, a cada coisa de tipo, Cecílio está no DOPS. Cecílio, meu irmão, querido intelectual. Você chegou a se misturar com este povo de teatro? Não, não. De forma alguma. Meu irmão, discípulo de Florestan Fernandes. Então era aquela coisa, isso foi meio assustador para mim. Né? Eu não entendia muito aquela situação de Pasquinha, essas coisas, né? Você sempre gostou de ler. E a gente sabe, e escreve hoje, né? E o escritor, em geral, é muito fruto do que leu. Qual foi o primeiro livro que te despertou para a leitura, para falar assim, isso é uma coisa fantástica? Meu pai sempre nos habituou à leitura. Uhum. A biblioteca dele acabou se dividindo em quatro, um tanto para cada filho. Ainda tem muitos livros, as obras maravilhosas, né, que ele conserva. Ele nos obrigava assim, aos 10, 11 anos você já tinha que ler. Mas qual foi o primeiro que você leu que falou assim? É demais isso. Precisei reler até compreender, se é que eu compreendi. Uhum. O que me marcou foi o Sertão, o Grande Sertão, Veredas. Assim, até hoje eu ainda paro para interpretar sob uma ótica diferente a cada leitura. É verdade que você sempre quis ser advogada? Sempre. A família queria que você fosse? Não, porque nós tínhamos que fazer... Moça de família, vai. Moça de família, moça de bem, tinha que cursar letras, histórias, né? Ser professora. Uh-huh. Tanto que somos, né, todos nós normalistas. Meu irmão também seguiu uma carreira acadêmica, assim. Quando é que você se mudou para Araçatuba? Eu já frequentava Araçatuba. De férias? De férias. Por que você frequentava a Suzana? Sua irmã já morava aqui? Antes da Suzana vir, parte da família da minha mãe veio. Inclusive, meu tio, né? Ele inaugurou, acredito que a primeira agência bancária de Araçatuba. Que foi do Banco da Lavoura? Da Lavoura. Qual é o nome dele? Batim Cecílio. Uhum. E aí ele trouxe a minha tia Abadia, né? E a outra, minha tia Olga, irmãs dele. Então ficou assim, o de Minas para Araçatuba. Sim. Né? E aí você já viu, mas nessa época, antes de se mudar, você já namorava o Ronaldo Lemos? Já paquerava. Paquerava. Tá. Você veio em que época você mudou? Eu frequentei, minha adolescência foi aqui, mas a mudança mesmo deu-se em 78. Em 78. Final de 77. E aí você já se casou em 79? Eu tinha 17 anos em 77, que eu tenho 54. Uhum. E janeiro de 79, dia 19. Mas você só paquerava, então em um ano você namorou, noivou e casou? Sim, sim. Nós já tínhamos um flerte, aquela coisa de férias e tal, mas rapidamente. E como é que foi o casamento? Foi ótimo. A princípio, sim, o conto de fadas que eu acho que toda moça espera. Me casei extremamente apaixonada, sei que era recíproco. E depois... Quanto tempo de casado? 6 anos. 6 anos. Aproximadamente. Esses 6 anos, quanto tempo foi realmente bom? 5 anos. Cinco anos. Então deu super certo. O pessoal da Globo que fala isso. Essa história. Casei, fiquei um ano casado, maravilhosamente bem casado. Me separei. Aí falam, não deu certo. Claro que deu certo. Durante um ano deu super certo. Depois não deu mais. Rendeu-me 2 frutos maravilhosos. Que tem o desdobramento dos netos. Sim, minhas 2 filhas, sem as quais... Também, né? Mas por que o casamento acabou? Acabou porque ele foi... Ele comprou terras no Pará, e foi desbravar por lá. Sim. E eu já tinha, então, as 2 filhas pequenas e isso me dificultava acompanhá-lo como eu fazia antes. Então, houve um distanciamento e nós chegamos a um consenso de que estava difícil. Estava difícil. Estava difícil administrar.
Isso nos anos 80, claro, que ser separado nos anos 50 era um horror de ser apontado na rua. Mas nos anos 80 também não era fácil, soava assim, largada do marido. Que tipo de preconceito você viveu, enfrentou? Eu enfrentei preconceito, sim. Eu costumo dizer que eu sou uma desbravadora de alguns preconceitos, né? E depois, como juíza também, né? Mas vamos começar nesse vamos de mulher separada. No começo da década de 80, o divórcio havia recém entrado no Brasil. Em 77, o divórcio. Então, não existia, né, essa visão, essa concepção que se tem hoje. Sim. Então, era meio difícil, ainda mais em Araçatuba. E pela opção que eu fiz com o apoio familiar, com o apoio da minha irmã, dos meus pais, de permanecer em Araçatuba. Não, eu imagino o horror que deve ter sido para os seus pais, que queriam assim, que você fosse, sei lá, pianista e não advogada, porque moça de bem tem que fazer assim. Aí você se separa no início dos anos 80. Deve ter sido desconfortável para eles, não foi? Eles nunca me passaram isso, ao contrário, eles sempre mostraram... Aliás, eles foram e são, né, meu pai, que ainda está vivo, mas o respaldo, a estrutura, inclusive o apoio para a separação. Para a separação. Então eles também gostam de mudanças, mudaram. Aquela concepção lá do passado já mudou tudo. Totalmente, houve uma inovação na mente. Mas o preconceito acontece inclusive na igreja, conta. É interessante porque, sim, minha família é católica e eu também me casei, vestida de noiva e tal, na igreja, na São João, aqui em Araçatuba. E é muito interessante porque eu costumava ir à missa com o meu marido, ou mesmo quando ele estava fora, todos os domingos, não é? No colégio dos padres. E, de repente, pós-separação, a primeira vez que eu me pego dentro da igreja, descubro ali... que eu não poderia comungar. Mas comunicaram isso a você? Não houve uma comunicação expressa, mas houve uma percepção da minha parte, de lendo ali... Mulher separada não comunga. Não pode, porque o que Deus uniu, o homem não separa... Até hoje não comunga? Atualmente eu não sei porque... Não, porque você sabe que eles mudam, né? E não só os católicos, todos eles. Criancinha que morria pagã, ia para não sei para onde, agora por decreto já decidiram que vai para outro lugar. Mesmo na religião espírita, quem se suicidava ia para um lugar, sim, agora já estão revendo. E eu gosto que é tudo por decreto. Quer dizer, então você não sabe se hoje pode comungar ou não. Não sei, mas em contrapartida, se pode, eu não sei. Mas que o padre Guabiraba me concede a comunhão, Concede. Padre Guabiraba, como diria o Gentili, estamos aguardando o senhor aqui. Nossa, tá? Você não acha que ele daria uma ótima entrevista? Amo de paixão, amo. Mas parece que no clube também você enfrentou problema. Assim, no clube do IP, que era, na verdade, o berço das minhas filhas, não é? O avô paterno. Meu falecido sogro foi um dos fundadores, sim, daquele núcleo de 100, né? E eu já frequentava desde menina com as minhas primas, depois após casada. E aí, com a separação, aquelas regras muito severas do clube, eu já não podia, por exemplo, entrar na piscina infantil com as minhas filhas. Nossa. Porque eu era separada do marido, que era o titular, né? Então, isso foi realmente... causou bem assim. Eu não deixei de ir ao clube, porque as minhas filhas iam. Mas parece que houve... Acho que foi o Smolentsov que era a conta. Sim, aí, diante daquela situação, a pessoa que vai desde os seus 14 anos está lá dentro daquele clube. E, de repente, a Vera, o Sérgio me veem... Isso, meus amicíssimos, amo, também adoro. Me veem, assim, numa ala separada, que não, né, não a das mães. Eles fizeram com que... alteraram ali o estatuto do clube, eu, Sérgio, o doutor Sérgio como presidente, para que eu pudesse, então, me tornar novamente dependente do meu ex-marido.
ali. Então hoje eu sou sócio do Clube do IP. Hoje não, desde 1984, né? O Sérgio Mulentsov já nos deu uma entrevista ótima aqui. A Vera já foi convidada e depois dessa, Vera, agora sim esperamos você aqui. Porque ela tem histórias belíssimas. Aí seus pais abriram uma lojinha pra Soraya. Você foi sacoleira? Sim, é, quase que sacoleira. Ah. Como tem, assim, a tradição familiar da minha mãe e do meu pai, né? Ah. O meu avô paterno, ele tinha empreendimentos em Frutal, depois com a sua morte o patrimônio se dissipou. E aí quase todos professores. Mas naquela situação de sem saber o que fazer, já que eu tinha concluído um curso normal e não tinha mais... Não tinha previsão, não é? E tinha duas filhas, a questão da sobrevivência. Meus pais falaram, não, vamos abrir uma loja. Vamos vender roupa infantil, que aqui em Araçatuba não tinha isso, né? Não tinha. Você disse que alguns casais te ajudaram, cite uns. Muitos casais que são hoje pessoas maravilhosas. Cite os três. Que são amicíssimos meus. Eu cito a Júnia. Prata Cunha, que foi quem decorou o meu primeiro empreendimento no fundo de casa, né, no quarto dos fundos. A Júnia fez a decoração da loja, sabe, era minha freguesa. A Ana Dulce Vilela. E aquele caso do escorregador? Eu tenho duas passagens interessantíssimas. Uma que é da dona Glorinha Aguiar, que fez promessa. Olha que barba. Fez uma promessa e adotou os estudos de uma criança, caso eu saísse bem sucedida profissionalmente. E tem uma passagem pitoresca e generosa da Rita Arantes, Rita Rocha, né? Para mim é a Rita Arantes, né? Mas que eu precisava de uma verba para fazer novas compras para a loja, para lojinha, né? Eu estava me vendendo algumas coisas e eu quis vender um playground que era das minhas filhas. E a Rita falou, bom, era minha vizinha de frente, assim como a Vera, nós éramos vizinhas. E ela disse, eu compro, tá comprado, toma aqui, comprou, pagou. Mas não levou. Nunca foi buscar. Eu ligava, eu atravessava a rua. Que bárbaro, só para te ajudar. Rita, vai lá pegar o escorregador, o... Não, depois eu pego, depois eu nunca. Não. Comprou só para te ajudar. Comprou só para me ajudar. Questão de opinião, volta já. Estamos entrevistando a juíza aposentada Soraya da Rocha Melo, que inclusive foi alvo de muitas ameaças do PCC. E nós vamos descobrir como é que ela se livrou dessas ameaças. Ô, Soraya, mas antes disso, você aí decide, depois de separada, que agora já podia, já era uma mulher largada mesmo, você já podia estudar à noite, que uma moça de bem já tinha largado, agora já podia estudar à noite, que no passado seus pais não deixavam. Sim. E aí você passa entre as 10 primeiras aqui no Toledo para fazer direito. Como é que foi sua vida na faculdade? A minha vida acadêmica foi ótima, eu fiz grandes e queridos amigos, muitos professores depois foram fontes de referência para o concurso, foram minhas fontes de referência. E aí também, uma passagem interessante, que dentro da faculdade eu me descubro não apenas apaixonada pela música, como também... assim, dona de uma certa voz musical. Você frequentava karaokês, né? Isso, eu gostava muito de cantar e descobri no canto aí uma válvula de escape. Inclusive, eu fui colega de classe da Soraya durante um tempo na faculdade de Direito e me chamou mais atenção o fato de ela cantar, porque na época ela estudava ainda, né? Do que qualquer outra coisa. Ô, Soraya, você em princípio queria ser promotora e não juíza. Mas foi promotora de fato fazendo estágio? Sim. Como é que foi? Eu acabei ingressando para ser assessora de um promotor de justiça, Dr. Joaquim Veiga de Araújo, aqui em Araçatuba, e acabei me apaixonando. Dentro da faculdade, me apaixonei pelo direito, né? E já havia mudado a era, a concepção, então meus pais me apoiavam, assim, incondicionalmente, né? Meu tudo. E fui também trabalhar no fórum. Acabei tendo que fechar a loja, né? Sim. A minha boutiquezinha, porque eu precisei me dedicar só ao direito. E
gostei de ser promotora de justiça. Sim. Não era de direito, mas era de fato. Fui ensinada para isso. Você foi aprovada no quarto concurso. Você fez 4 concursos para promotora de justiça. Sim. Foi aprovada no 4º. Simultaneamente, você foi aprovada também no 1º de juíza, junto com o 4º de promotora. Por que é que você escolheu a magistratura? Só deixa eu esclarecer uma coisa, que tem gente que... Há mitos e verdades. Para quem não sabe, eu cresci no meio, é assim... Promotor e juiz têm salário equiparado, porque todo mundo acha que juiz ganha mais, ok? Promotor e juiz têm salário equiparado e são funções muito diferentes. Por que você escolheu ser juíza, já que você podia ser ou uma coisa ou outra? Foi uma decisão divina, não minha. Sei. É uma das poucas vezes em que, assim, quando se diz, olha, tudo é uma questão de escolha, talvez não. Existem coisas que é uma questão de necessidade. Sei. Então, como a magistratura chamou primeiro para posse... Para posse, resolveu não seu problema econômico. Não quis correr o risco de ter que aguardar dali a um ano o Ministério Público chamar. E... Para os meus amigos promotores, e vou dizer em tom de brincadeira, né? Até porque tenho uma afinidade enorme com eles, promotor ganha a mesma coisa, ou até mais, do que juiz, porque eles têm algumas bonificações. Juiz não tem? Que juiz agora está conseguindo. E eu brinco, promotor ganha mais e trabalha menos. Me perdoa. Vou apanhar eu depois tenho esse meus amigos. Promotor que não acha bem assim, né? Mas eu vou fazer um abraço para o Reinaldo, meu amicíssimo. Mas eu tenho que fazer uma fofoca, não que venha do Reinaldo, mas eu vivi na faculdade e depois em outros. E eu sinto, posso estar sentindo errado, que promotores se sentem intelectualmente mais bem preparados que juízes. Você chega a sentir que eles sentem isso mesmo? Não. Eu vejo que, como são figuras muito distintas, né? Então, há essa diferenciação só técnica mesmo, porque tanto o promotor que está lá, eu acho que talvez fosse até melhor do que o juiz João, por exemplo. Uhum. Né? Então é uma questão de qual promotor e qual juiz. Qual juiz? Em relação ao grau de dificuldade das provas para quem está nos assistindo e queira ser promotor ou juiz, existe diferença de grau de dificuldade? Não de conteúdo, de grau de dificuldade? Não existe. São provas dificílimas. Uhum. Concorridíssimas. Você diria que o juiz trabalha mais? Vamos pegar um juiz sério e um promotor sério. Agora só volume de trabalho. Ah, não, agora eu vou falar a verdade. Uhum. Não é brincadeiras à parte, mas não. Trabalham igualmente. O Ministério Público tem uma atribuição. E eu digo isso porque foram 4 anos eu dentro de um gabinete de promotor, treinada para ser uma promotora. Então é difícil. Quem é mais... quem recebe mais ameaças? Juiz ou promotor ou também? Hoje, a magistratura, o juiz. Hoje é o juiz. Seus pais... Na época era o Ministério Público. Era o Ministério Público. Anos atrás. Seus pais ficaram orgulhosos quando você foi aprovada simultaneamente no concurso para promotor e para juíza? Muito. Meus pais... Mas porque eles não queriam, queriam manter a professora. Não, né? Na verdade, é que você casa esperando que você fique casada para sempre, né? Não. Antes de se casar, eles queriam que você fosse professora e se casar. Não, eu não quis, não. Eu só terminei o curso normal. Conta aquele caso do pai ou dos pais vindo de ônibus para Penápolis. Eu era juíza em Penápolis, aliás, a primeira mulher também, uma magistrada, e meus pais pegaram o ônibus de Santos para Penápolis. No meio, só conversando com algumas pessoas, porque lá em casa todo mundo conversa bem, né? Assim, gosta de conversar. E aí, olha, a senhora está indo para Penápolis, olha, disse que lá está boa a cidade, faz tempo que eu não vou. Falaram para minha mãe. Tá uma beleza, disse que tem até uma juíza mulher. Olha que desenvolvimento. E eu... Aí com certeza eles contaram que era. A minha mãe... Eu ouvi a Suzana Vieira falando que o pai, na primeira oportunidade, furava o pneu e ele falava assim, eu sou pai da Suzana Vieira, parecia um 20. Minha mãe. Meu pai tem um grande orgulho, né? E a mulher francesa? Essa foi uma passagem assim que me comoveu até, me deixou emocionada, até porque eu sou muito emotiva, que durante uma audiência eu fui ouvir uma testemunha e uma senhora elegantíssima lá em Penápolis com um sotaque francês,
Eu fiz a pergunta e antes, né, dela me responder, ela pediu com licença, escusou meu ar e falou: eu queria, antes de mais nada, dizer que estou me sentindo em plena Europa. Olha! Porque estou vendo uma mulher julgadora aqui, isso faz com que nossa cidade se enobreça e tal. Teceu vários, não elogios, mas várias considerações positivas sobre a mulher na magistratura, porque quando eu ingressei, éramos em 57 mulheres no estado inteiro. Uhum. Hoje já é praticamente meia-meia, né? Estamos mais ou menos meia-meia. A Marília Guiar, França, falou aqui da dor e a delícia, citou Caetano, a dor e a delícia de ser quem é. Eu quero que você fale da dor e da delícia, do prazer e da dor da profissão de juíza. A Marília Aguiar, França, que, né, cuja filha é comadre da minha filha, inclusive. É, a Thaís, meu quarto neto, que é uma menina, não é? A Thaís é a madrinha da Maria Sofia, né? Adoro eles. Olha, é complicado, é uma pra você. Não, fale você, uma coisa que dá prazer. Que me dá prazer é fazer justiça. Fazer justiça. Quando consegue fazer quando justiça. Quando se consegue. E uma coisa que dá dor? É justamente não conseguir. Não conseguir. O contrário disso. O contrário. Disso. Aplicar a verdadeira justiça, aquele caso concreto. Porque nem sempre que se aplica a lei, na opinião de quem a está aplicando, está se fazendo justiça. Não, porque as leis, ainda mais as leis, com todas essas emendas e modificações, elas hoje, a meu ver, que me perdoem os legisladores, porque sempre há exceções, mas hoje se fazem leis para interesse próprio. Não se faz mais, não existem mais leis que representem o anseio da população. Não, eu sou horrorizado com isso, eu posso dar um bom exemplo. Descobri recentemente, eu tenho com o Jairo Abdo alguns terrenos para fazermos um loteamento que vai garantir minha aposentadoria. E aí eu descobri o seguinte, que enquanto professor, o meu imposto de renda sobre o que eu ganho é 27% e alguma coisa. Quando eu fui descobrir quanto é que eu teria que pagar ao vender os meus terrenos, era só 6%. Aí eu quero saber por quê? Porque há interesses em Brasília de lobbies que têm loteamentos e, consequentemente, dão isenção de 21% do imposto de renda. É o fim da picada. E claro que o meu dinheiro como professor é muito mais suado do que como vendedor de terreno, né? Você ter o Brasil como o que tem mais incidência de impostos sobre a medicação. Mundialmente falando, né? Soraya, você já sofreu de juizite? Não. Assim, nunca deu carteirada, nunca falou, eu sou a juíza, Não, eu brinco, sempre brinquei. É. E até hoje minha carteirinha fica guardada lá em casa, né? Porque a magistratura, profissionalmente é a magistratura, acabou. Não, nunca sofri de dizer assim, eu sou igual o Ringo. O dia que eu sacar minha carteira profissional é para matar ou morrer. Não, porque eu já saí, eu tenho um primo que já morreu, em Cuiabá, que era desembargador. Sim. E a carteirinha ficava no para-brisa do carro, assim, era uma coisa absurda. Então não, você nunca sofreu. Não, porque eu acho que talvez a minha bagagem de vida tenha me ensinado assim, olha, não use, porque não o use. Dia que você usar, é para valer. É para valer. Então, você se orgulha de alguns trabalhos sociais com alguns parceiros, eu quero que você fale desses trabalhos e dos parceiros. Sim, me orgulho, tenho nisso talvez a minha maior realização, não apenas profissional, mas pessoal, que é a construção do CR, esse Centro de Ressocialização. O surgimento, não é, da Acrepom, não é, que foi feito com a Edna Flor. O estímulo da Beatriz Pimentel para a Arca. Com as crianças. Com as crianças, que são trabalhos lindos. ONGs, criação do Conselho da Comunidade, com o Padre Valdir, com o Pastor Alfredo, com pessoas que me são, além de caras, assim, que eu tenho realmente um apreço e uma gratidão eterna. Por que o prefeito Maluli, ex-prefeito, né, já falecido, se tornou seu inimigo mortal? Veja bem, eu até achava um tanto quanto estranho, porque como nós
éramos, né? Patrícios, né? Uhum. Mesma coisa. Normalmente o árabe ele tem uma ligação maior com o outro árabe. E eu achava esquisito, porque ele cumprimentava a todos e sempre me pulava. É. Isso em eventos formais. Era ostensivo, então. Formais, é. Aí até que eu soube o desagrado dele na construção do centro de ressocialização de Araçatuba. Mas eu interditei, eu ensejei a interdição da cadeia pública, foi combinada por um outro juiz, mas quem iniciou fui eu. E havia que se construir. Então conta para mim o seguinte, qual a diferença entre se ter um centro de ressocialização na cidade e uma penitenciária na região? Então, eu preciso, talvez até, vou me verticalizar. Vamos lá, aprofunde então. Eu vou me aprofundar. O que é um centro de ressocialização? Tá. O centro de ressocialização é um modelo totalmente diferenciado, que teve início com uma coisa muito distante, mas lá em Bragança Paulista, sob a jurisdição do então juiz Nagashi Furukawa. Ele acabou indo para o governo Mário Covas, como secretário penitenciário, e nós éramos muito amigos. Ele se aposentou e entrou para a secretaria da penitenciária. Nós éramos muito amigos, ele sabia da minha paixão pelas essas obras sociais, o que eu posso fazer, porque entre ficar na área civil, que eu vim para cá na área civil, mas com crime de colarinho branco, eu fiz a opção de ir para a área criminal, com criminosos, não é, assumidos, para que eu pudesse tentar fazer uma recuperação. E o centro de ressocialização me foi passado assim, pelo telefone, uma oferta. Você quer? Vai ser o primeiro do estado de São Paulo. Se der certo, vai ser obra sua. Se der errado, vai ser culpa sua. E hoje ainda é o modelo no estado de São Deu Paulo. Deu certo. Deu certo, graças a Edna Flor, a Beatriz Pimentel, a minha ONG hoje, a doutora Elisa, que é a nossa diretora aqui. O centro de ressocialização, ele só aceita, não é? Só, ele faz uma peneira. Aquele que tem condições de se recuperar. Se recuperar e tem vontade. Então, lá tem escola, tem estudo. Então, o centro de ressocialização não desvalorizou imóveis ao lado, por exemplo? Eu, embora não tenha uma noção aí de questões imobiliárias, mas eu até vejo que foi um aspecto positivo. Porque cresceu aquela região. E tinha que ser numa área pública. E a penitenciária? A penitenciária não é um mal necessário? Por que ninguém quer a penitenciária por perto? Onde é que a gente coloca a penitenciária? A penitenciária deveria ser colocada, a meu ver, em grandes centros, em regiões isoladas. Porque a lei de execução penal, ela diz, cadeias públicas, que seria o CR, o Centro de Ressocialização, eles precisam ficar numa região urbana. Para que possa justamente ter essa possibilidade de reinserção de da pessoa. De ressocializar, né? Já penitenciárias, não. Gente perigosa. Não, porque as penitenciárias que vieram, que foi por fruto da desativação do Carandiru, trouxe para cá vários presos que conheceram uma região rica e desprotegida, desguarnecida. Então, as penitenciárias já são presos de maior potencialidade lesiva, não é? Que as penas são mais longas, são maiores. Não é? Então, elas precisam estar em grandes centros, afastadas do grande centro, com maior proteção da polícia. Sim, é isso. Como é que era quando você chegou aqui? O que acontecia? Aqui havia furtos, agora há roubos. Sim. Não é? Como que era? Aqui havia furtos de meu videocassete. Meu toca. Tá. Quebraram o vidro do meu carro para pegar minhas fitas cassete. Ou pegaram a carne que estava no freezer do fundo do quintal, as roupas do varal. Se furtassem uma bicicleta, era um horror. Hoje, amarram vovó na geladeira. Questão de opinião, volta já. Continuamos entrevistando a juíza aposentada Soraya da Rocha Melo, que inclusive se aposentou por causa das ameaças do PCC, e neste último bloco ela vai dizer como é que elas foram. Mas vamos ficar um pouco pessoal, Soraya, eu pedi para você pensar nas palavras, uma qualidade sua. Determinação. E defeito?
Durante o tempo profissional, eu aprendi a ser obedecida. A ser obedecida, ela quer dizer que ela é mandona, é isso? Isso. É, tá, eu entendo bem isso. O que, que é gostoso fora sexo? Estar com meu cachorro, a música, é... leitura. Leitura. E o que, que é desagradável? Pessoalmente, eu acho que de uma forma geral, é uma maledicência. Medo você tem de alguma coisa? Muitos, muitos medos. Cite dois, vai. Medo do escuro. Uhum. Medo. Se acaba a força, eu passo medo. Medo, medo de dentista. De dentista. De dentista. O arrependimento, você tem algum? Não. Nenhum? Não, não se arrepende não. De nada? Eu poderia cantar a música do Titãs Epitáfio. Devia ter aproveitado mais, preocupado menos. Então, tudo bem. Mas o que eu quero saber é se, já que você tem essa consciência, se você tem aproveitado mais. Eu estou tentando. Aproveitar mais. Estou me reconstruindo. Mas tem sentido que tem conseguido melhora? Sim, passo a passo, devagar, mas sim. Uma frase. Eu acho que na pré-entrevista você falou alguma coisa da Clarice Lispector, que eu adorei. É o que me vem à mente, vem assim, não é uma frase. Ah. Eu adoro quando eu dito, você pode me empurrar de um penhasco, que eu vou responder. E daí, eu adoro voar. Olha que eu gosto dessa, eu gosto de Fernando Pessoa, eu gosto. Como de é que você resumiria a Soraya Mãe em umas duas palavras? Galinha choca. Galinha choca, adorei. Um português bem colocado. E a Soraya Avó? Galinha choca também, ao quadrado? É a perpetuação da vida, é o meu significado. É o seu significado. Como é que você foi e é como Soraya Filha? Exemplar. Oh, nossa, imodesta. Apaixonadíssima por meus pais, embora em relação ao meu pai, eu até peço perdão, porque ele fica com a minha irmã, ele mora com a minha irmã, e a vida às vezes com esse bando de neto, ele mora com a Suzana, com esses disso. Quatro netos, eu não tenho dado a ele o que ele merece pelo pai, que ele sempre foi para nós, o homem exemplar. Agora o povo quer saber, como é que anda seu coração? Desocupado, ocupando-se comigo mesma. Comigo? E ocupando-se bem, você está gostando da sua própria companhia? Eu adoro ficar comigo. É? Eu adoro. Você sabe que a Simone, cantora, uma vez falou uma coisa que é assim, quando você me vir sozinha... Tenha certeza de que estou bem acompanhada. E eu fiquei pensando, ai, como eu gostaria de dizer o mesmo sempre, porque isso comigo às vezes é verdade, às vezes sou péssima companhia. Você é sempre boa companhia para você? Sempre. Eu preciso de momentos de reflexão. Muitas vezes eu posso sentar num barracão, por exemplo, e tomar um chopp sozinha. Não, eu também. Refletindo. Mas eu quero saber principalmente em casa. Em casa, na cama, deitadinha, dormindo. Eu levo toda a bagagem comigo. É. Vamos voltar ao direito. É frustrante não conseguir aplicar o que considero... Isso foi uma fala sua. É frustrante não conseguir aplicar o que considero justo por causa de leis mal elaboradas pelo legislativo. Perfeito. O judiciário tem que aplicar a lei ao caso concreto e tal lei pode ser injusta. Fale disso e dê um exemplo. Muitas vezes, na maior das vezes, no mais das vezes, você tem que... O juiz julga de acordo com a lei. Isso é... Da lei ele não pode se desviar. Certo. E de acordo Mas com... Mas pode discordar pessoalmente dela, né? Eu discordo de muitas, inclusive. E você julga também de acordo com costumes. Uhum. Então, todas as normas elementares aí de direito. É difícil você, às vezes, ter que promover uma ação de despejo... Sabendo que aquela pessoa que está sendo despejada não tem naquele momento para onde ir, que poderia, ainda mais com a modificação dessa lei do inquilinato, né, o Código Civil, um dia de atraso já pode ter uma liminar e pôr na rua. Uhum. Aquilo me doía o coração. Eu já julguei de acordo com a lei. Eu vou dividir com eles uma coisa que eu vejo, por exemplo, assim, uma ingestão do Estado ou da lei.
Eu adoro o cinto de segurança. Acho um absurdo que eu seja obrigado a usar o cinto de segurança. Pode haver uma campanha para que eu use mostrando os benefícios, mas não esta obrigação. Claro que o interesse social é maior que o interesse individual. Se ficar provado que, ao não usar, eu provoco um mal para o outro, que está no outro carro, eu volto a usar, mas isso não está provado. Aí algumas pessoas dizem que é porque causa muitos problemas ao Estado, que muitas vezes quem tromba não tem como bancar o seu hospital. Eu tenho bom seguro de saúde. Se eu provasse, eu não poderia ser multado. Você concorda? Verdade. Não é? Perfeitamente. É, a lei deveria representar... Outra frase sua. A lei deveria representar o anseio social. E nem sempre representa. Representa o anseio de quem, muitas vezes? Próprio de quem elabora as leis. Do legislador. É, do legislador. É. É, isso salva as exceções, evidentemente. Claro, né? Sempre salva as exceções. Salva, sempre. Explique para uma criancinha de quarta série primária que estava assistindo o programa, por exemplo, o que é o legislador em termos municipais, estadual e federal. Tá. Então, no município, bem simples, no município você elege um vereador, esse vereador vai elaborar a lei do município, aqui da cidade de Araçatuba. Nós temos nossos vereadores, a Tiesa, a Edna, minha querida, o Arlindo, o Dr. Nava, meu companheiro de fórum, nós atuamos juntos, várias outras pessoas. Então tá, a nível estadual, a mesma coisa, você elege o deputado estadual, é ele que vai fazer as leis do estado, de São Paulo. Federal? E a nível federal, nós já temos aí o legislativo mesmo, o juiz, que faz parte do judiciário, tem que aplicar aquilo que esses fizeram. Ele não pode. Inclusive, eu já levei vários puxões de orelha no começo de carreira, porque eu falava, mas isso não é certo. A lei até pode dizer, mas eu vou adaptar a lei. Por que você saiu da área civil e foi para criminal? Porque eu gosto muito do civil, gosto demais da área de família, é uma das que eu mais gosto, mas também gosto da criminal, porque na criminal realmente eu lido com criminosos escancarados e não com criminosos dissimulados de colarinho branco. Você teve problemas com o PCC. Sim. Você foi ameaçada de ser assassinada. Conte pra gente. Uma parte de mim foi assassinada. Uma parte foi assassinada. Você não tropeçou, não. Uma parte de mim foi. Mas como a gente aprendeu também que os neurônios que eram assassinados agora podem renascer. Então talvez essa parte se reconstrói. Essa parte eu consegui, né? Então vai, como aconteceu? Houve, na época... PCC, para quem não sabe, significa... Primeiro Comando da Capital. O que se dizia uma facção criminosa, hoje se transformou num Estado, não de direito, mas num Estado muito mais poderoso, certo? Do que o Estado de direito, do que o governo, né? Porque há ali uma situação... Se você... Não estou fazendo apologia ao crime, mas é uma estrutura maravilhosa. Entendeu? É uma administração. Não, igual estelionatário. Você já viu que ânimo e que português que os estelionatários têm? Melhor do que o nosso. Muito, muito, uma maravilha. E naquela época, para mostrar ao governo do estado de São Paulo que ele, PCC, tinha o poder, não é? E que os presos estavam sofrendo e sendo maltratados, não é? O que que ele fez? Fez várias rebeliões no efeito dominó. Sim. Depois passou a atacar os poderes, certo, do Estado. E a polícia, e aí também se voltou contra o judiciário. Houve ali a morte, o assassinato do meu amigo, queridíssimo... E colega também? A colega, juiz Machado, Machado de Presidente Prudente. Uh-huh. E havia uma lista. Sei. Não é? De quem estava ali, juízes para quem serem mortos. Quem seria o próximo, depois do juiz Machado? Era você. Eu não sabia, eu estava no fórum trabalhando quando recebi uma ligação do tribunal, dizendo, olha, a partir de agora... O Machado foi assassinado saindo do fórum. Sim. Ele dispensou a escolta, foi a primeira oportunidade. E a segunda da lista, e tinha outros, né? A terceira e tal. Mas vamos pegar na segunda da lista. Aí você passa a viver sob escolta, você e a família. Eu, minhas filhas, ficamos mais de um ano e pouco,
24 horas escoltada. Sim, ao supermercado, escoltada? Não, se eu tivesse que ir ao supermercado, teria que ser com escolta. Ah. E naquela época, a Copbank ainda não tinha o disco entrega. Sim, então você ia com escolta? Eu ia com escolta ao supermercado, eu ia dar aula ao escoltada. Você deu aula no Toledo, de Direito Administrativo, por 14 anos? É, isso. E você também deixou de dar aula por isso, não tinha? Minha grande paixão, minha vocação, meu curso de mestrado também hoje Unitoledo foi interrompido porque eu já não suportava mais andar escoltada, né? Ou estava indo para o Você chegava aí escoltada para. Chegou aí para a faculdade escoltada? Várias vezes. A minha filha, a minha primogênita, que cursou a Toledo, né? O Unitoledo, ela ia também de escolta. Um dia a turma se falou assim: mas o que aconteceu com aquela moça? Ela foi presa? E o que, que falava a cúpula da magistratura sobre as ameaças? Na época, eu acho que estavam todos meio desorientados, Sim. vamos dizer assim, sem saber que rumo tomar. Então, exemplificava para nos consolar com aquela a onda, né, de assassinos dos juízes italianos. Então, a máfia está matando, olha só, ainda bem que nós não estamos na Itália. Não é? E também, assim... Faz parte. Recebemos manual de como agir, recebemos cursos, instruções e tal. E também, em caso de homicídio, de morte, ligue para... Recebemos. Como o risco foi eliminado? O risco foi eliminado... Vou tentar ser bem sucinta, mas foi eliminado porque, como eu tinha uma gama muito grande de adeptos do PCC, eles não queriam matar a Soraya. Os casos dos adeptos estavam nas suas mãos, é isso? Isso! Tá. Eu tinha uns líderes fortíssimos aqui. Para serem julgados pela juíza Soraya. Aí, um desses líderes, e aí foi aonde a Polícia Civil e a Polícia Federal de Araçatuba, quem eu agradeço por estar aqui hoje, né? Porque se não fosse esse, e o apoio dos colegas. O que se descobriu? Que, na verdade, eles não queriam a mim, eles queriam atingir o Estado. Certo. E um dos líderes, eu tinha recebido a mãe dele no meu gabinete, porque eu sempre recebi mães de presos, porque eu me conduía. Né? E aí foi interceptado, mas na escuta, assim, olha, a juíza é mãe, a juíza que recebe as mães da gente, ninguém vai matar, ninguém toca na Soraya. Olha, eu fiquei arrepiado. E a partir disso, a partir disso é que nós conseguimos, eu, doutor Emerson Sumariva, Júnior, que já foi entrevistado aqui, abraço para ele. E sim, um grupo, o Vicente Batagelo, a Polícia Federal, minha Polícia Civil, nós conseguimos, então, transferir esses presos, que estavam... Que eles falaram, chega, ninguém... É ela? Não, mas tira ela da lista. Manda a gente lá para Franco da Rocha. Apesar de conseguir a eliminação do risco, você teve também, por causa de tudo isso, uma depressão fortíssima por 5 anos. Fale rapidamente do estresse pós-traumático. Sim, eu não soube ler meus sintomas de estresse pós-traumático, que depois, com vários, com um médico especialista em São Paulo, aqui orientada por um médico amicíssimo meu, querido, eu não me li. Somatizou tudo. E quanto mais eu me sentia mal, sem saber o que aquilo era uma síndrome do pânico, mas eu me culpava, porque eu falava, poxa vida, eu julguei a vida de todos e não conseguia analisar a minha própria, né? E foi por isso a aposentadoria prematura? Não em função da doença, mas em função do dissabores, né? Porque eu não conseguia mais entrar no fórum de Araçatuba. Por quê? Porque eu... Tinha medo? Tinha ataques de pânico. De pânico. E eu tive propostas para ir embora para São Paulo, ser assessora do tribunal e tal. Mas eu não quis me desgarrar de Araçatuba. Agora eu posso parecer grosseiro, mas eu vou ter que fazer essa pergunta. Sim. Eu quero saber, hoje você está muito bem. Está nos dando uma entrevista bárbara. Obrigada. E eu sei que é legal você continuar aposentada, sendo bancada pelo Estado, indiretamente, por todos nós. Eu quero saber se é justo, porque a gente já sabe que nem tudo que é legal é justo. Olha, veja. Todo ônus, né? Você tem um ônus, mas você teve o bônus. Então, em verdade, é o seguinte.
eu desenvolvi um papel, e aí sim, eu não serei hipócrita, não. Não existe modéstia. É. Eu desenvolvi um papel na magistratura que precisaram depois, a cada vara que eu passei, então na área civil, na área criminal e na vara da família que eu instalei, de dois ou até três magistrados para desenvolver aquele serviço que eu desenvolvia. Eu era só eu na vara das execuções. Então você merece, mesmo estando bem, estar aposentado. Sim, eu mereço. Até porque o meu estar bem me limitou profissionalmente. Eu não quero advogar, não quero mexer, nada disso. Pra gente ficar levinho, como é que é a sua relação com a música? A música é tudo pra mim, assim. Ela é sublime, ela me eleva. Eu adoro, eu interpreto letras de música, as melodias. Até hoje eu dedilho alguma coisa no meu teclado, no piano. E eu vou fazer uma parte, se é que ainda há tempo. Mas eu me recordo de você, num dos karaokês, que você chegou com dois, provavelmente americanos, né? Você não sabe disso, mas eu sei. E eu tinha justamente escolhido uma música que eu amo para cantar em inglês. E tinha ensaiado com a Suzana, minha irmã. Falando, Suzana, me ajuda, porque eu sou péssima em idiomas. Não é? Sou péssima, nunca aprendi inglês. Aí tinha ensaiado, aí fui lá, subi no karaokê, lá no que palco. Que música era? I Say a Little Prayer. For You, que nós vamos colocamos hoje. Olha. E tinha escolhido California Dream também. Que também é linda. Quando começou aquela introdução da música e eu vi você entrando com Deus, eu falei, minha nossa senhora. É hoje, travei, e nós adoramos. Travei, falei, muda. Muda. Põe Fagner. Tirei. Eu não sabia disso. Não sabia mesmo. Eram assim. Rotarianos, provavelmente. E cachorro, sem ser ligado aos cachorros. Ah, eu sou cinéfila. Sinófila. Sinófila, vamos lá. Desculpe o lapso. Eu sou sinófila. Na minha época da depressão, foram os cães. Que te salvaram. E o meu rancho, que eu comprei no condomínio Ventura, para me isolar junto com os meus cachorros. E eu aprendi que o ser humano tem muito a aprender com os animais. E eu tenho aprendido isso com os gatos agora. Muito. E a senhora é escritora? A senhora é escritora, tá assim, é uma promessa, é uma perspectiva que, sob o amparo aí da Cecília Ferreira e da Celinha Vilela, que já amei outras pessoas, mas em especial a Cecília, que é a minha corretora e ela vai ser minha editora. Das minhas crônicas. Passa primeiro pelo crivo do meu pai. Ah, seu pai corrige suas crônicas, inclusive. Meu pai, aos 91 anos, ele chega lá, né? Daí aí eu mando pra Cecília. E aí você vai pra academia? Ah, não sei. Vamos primeiro lançar o livro, né? Nós não podemos deixar de falar da Suzana Vilela, sua irmã, que você disse que tem um papel muito importante na sua vida. Fala um pouquinho. A minha irmã, a Suzana, ela é o esteio da família, né? Com a perda, com o óbito da minha mãe, com o falecimento da minha mãe, ela assumiu uma posição, não por ela, mas por nós. Nós a colocamos como a líder da matilha. Sim. É a pessoa mais generosa que eu conheço, pessoa mais low profile, discreta, elegante, de uma empatia que quem a vê não tem noção. Vamos resumir com a história da Barbie. Eu vou ter que contar, porque isso é uma passagem muito linda, que ela não fala, mas eu sim. Minhas filhas, não é, naquela fase de dificuldades, duas filhas em que os meus pais me sustentaram, me bancaram para que eu conseguisse estudar, né, um trabalho não remunerado e prestar concurso. E a minha irmã é muito interessante, porque minhas sobrinhas Érica e Renata demoraram muito para ter os palácios da Barbie. Sim. Porque era Natal, era Dia das Crianças, a minha irmã falava, não, eu vou comprar 4 Barbies noivas. Porque da Érica, da Renata, minhas sobrinhas, da Natália e da Fernanda, né? Então ela baixava ela o nível, baixava das, o nível Barbies, das Barbies, em vez de comprar duas, comprava 4. Para que as minhas filhas não passassem o desejo de ter esses brinquedos assim, que eram, hoje nem tanto, mas na época era. Hoje você pode ir no camelódromo. Naquela época. Mas naquela época não. Nós estouramos todos os tempos, mas antes de fazer a última pergunta, eu quero saber se eu deixei de fazer alguma pergunta ou se você quer falar alguma coisa antes de encerrarmos.
Não, até porque você é um titino inquisitivo. Eu só gostaria de finalizar mesmo, não apenas agradecendo aqui esse convite que muito me honrou, mas dizer que isso sem pré-entrevista, sem nada, que eu tenho, que me perdoe os fundamentalistas, mas quase que uma idolatria por você, porque você tem o toque de Midas, tudo que você... Imagina, põe a mão, dá certo, você não, tem você aquela sabe... coisa de Nelson Rodrigues, você tem, ao mesmo tempo, um coração gigantesco, que talvez alguns não saibam, é a capacidade de perceber, de levar na minha casa um livro, quando eu estava mais... no meio daquela doença. Agora eu fiquei arrepiado. E que eu nunca chega, vou esquecer. Senão eu choro. Para terminar, Soraya, o que é que você ainda quer da vida? Muitas coisas. Tenho sonhos, esperanças. Quero cumprir minha promessa com a Cecília Ferreira de editar, sim, um livro. E tem que ir para a academia, porque eu acho que você vai botar quente lá e eu vou gostar. Muito obrigada. Quero ver meus netos se desenvolvendo felizes. Tem um deles, o neto Miguel, que mora comigo, né, junto com a Fernanda. Quero ver esse menino desenvolvido, crescido. Tem muitas coisas aí. Quero ser feliz, sobretudo, me reencontrando cada vez mais. Foi um prazer entrevistar a sempre juíza Soraya Mello. Até o próximo Questão de Opinião.